Já temos um guia rápido para todo o evento secundário, inclusive a dizer onde é que vocês conseguem, por exemplo, o simbióide recrutado para quem não o tiver de anos anteriores. Mas há aqui umas duas partes que podemos combinar e fazer tudo ao mesmo tempo. E não se deixem enganar pela descrição errada deste evento solo, que será uma das partes a combinar, porque o título é o mais importante, diz vilões. E ao carregar no mais, acabamos já corrigiu, e acredito que até ao lançar este vídeo esteja totalmente corrigida a tradução, mas é usar campeões de etiqueta vilão. Literalmente, quanto maior a raridade, mais pontos vocês conseguem. Portanto, temos já aqui o primeiro elemento a pegar. E o segundo é aqui nos objetivos solo, onde temos aqui isto de vencer lutas com ou contra campeões de etiqueta Legião de Monstros. Uma nova etiqueta deste mês, que basicamente é o que o nome indica, os caçadores de monstros e até monstros, por exemplo, o próprio lobisomem. Mas nós podemos combinar os dois e usar vilões contra a etiqueta. Algo que eu, por exemplo, não cheguei a demonstrar no guia rápido e que agora está aqui, curiosamente, porque eu pensei que, contendo o simbióide, não conseguia de outra forma, mas está aqui no correio. Se vocês não viram esse vídeo rápido, tem aqui literalmente a mostrar visualmente o simbióide no correio. Mas o que nós queríamos aqui procurar para os duelos é uma conta muito facilzinha, que é chamada UGJ. Literalmente é só UGJ. Temos aqui esta 3 estrelas, 363 de avaliação. E podemos aqui apenas pegar, ela é da etiqueta Legião de Monstros, mas para demonstrar, vamos mesmo pegar aqui na etiqueta para vocês verem quais campeões é que estão disponíveis. Porque nós podemos vir aqui à parte das organizações e irá estar aqui etiqueta Legião de Monstros e podem ver que temos a Elsa, temos o motoqueiro, temos o homem coisa e apesar de não estar aqui porque eu não os tenho, temos também o lobisomem na noite e o Morbius. Mas o que nós queremos agora aqui é mesmo pegar nos campeões que são vilões, portanto vamos fazer assim, tiramos aqui a parte da Legião de Monstros e eu posso pegar qualquer campeão vilão que tenha. Literalmente a lista é demasiado grande, portanto podemos pegar qualquer um deles. Posso simplesmente aqui pegar no Mordo, que é o mais forte deles todos, mas como é uma luta fácil, isto é muito bom para todos os tipos de conta, o que é sempre bom de eu achar estas contas porque dá para qualquer jogador e como é duelo, não é assim muitos, muitos custos, portanto vou fazer aqui as 5 lutas e já volto. Agora, nós já temos então os 5 duelos feitos. Vocês podem literalmente fazer ao longo do evento tudo isto e conseguir as pontuações. Mas se nós voltarmos agora aqui, temos 25 ao todo para fazer. Portanto, 5 dias disto vai ser bom. Agora, tendo em conta que o Lobisomem e o Morbius são bosses deste mês, vocês podem aproveitar enquanto estão a fazer o mensal, por exemplo, ou até a manopla de exemplar, e já estão a pontuar, porque enfrentar. E se quiserem ainda mais juntar, pegam então em campeões vilões e estão, por exemplo, a usarem qualquer tipo de grind que estejam a fazer, quer seja o mensal, o secundário e etc. Porque podem ver aqui que requer muitos mais pontos para conseguir cada um dos magos. Mas é uma etiqueta mais geral. Vilões pode ser qualquer um, vocês viram ali o Instagram. Vou ter uma imagem na aba comunidade nos próximos tempos também, possivelmente ainda hoje, para mostrar todos os campeões vilões, mas é mais abrangente. Portanto, se quiserem, tem aqui o duelo fácil e fazem os dois ao mesmo tempo. Agora, se querem, por exemplo, ver tudo o que o evento secundário tem para vos dar, mesmo as recompensas totais, eu desta vez fiz um vídeo que não só explica o evento todo em geral, mesmo grande, como inclui todas as recompensas. E o documento tem também as recompensas dos níveis de progressão abaixo. Se querem, esse vídeo estará aqui. É bem longo, mas acho que valerá muito a pena para terem uma noção de tudo o que o secundário tem para vocês. Mas não estico mais aqui este vídeo. Espero que tenham gostado e até à próxima. Fui!